Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net ou .org. Pessoal, eu estou entrando aqui na frente do vídeo que chega aqui logo atrás, que está entrando aí, calma, do amigo Matheus. Canal Micro Hobby, recomendo. Canal no YouTube, youtube.com/microhobby. O Matheus, enfim, tá aí no canal Eletrônica para Todos. Cara, o vídeo é excelente, mas eu tive que falar aqui primeiro. Calma, Matheus, é o seguinte. Matheus, obrigado pelo shield. Cara, Matheus foi o primeiro cara que construiu aí um shield para Roduino, para nossa placa Roduino V2. Esse rapaz aí tem vários projetos, o cara é super desenvolvedor e aqui não tem puxa-saco não. Mas ele, ó, foi o primeiro. Se outros já fizeram shields para nossa placa Roduino, pessoal, me perdoe, mas o Matheus é o cara aí que ele fez, prototipou, gravou, tá no vídeo, vai entrar. Cara, é fenomenal. Com placa perfurada, tem direito até tela de LCD, TFT, não sei. Cara, é uma loucura. Roduino Shield, Roduino Scope do Matheus aí. Matheus, nota 10, parabéns pelo trabalho, parabéns pela tua dedicação, né? E os teus desenvolvimentos. Recomendo o canal do Matheus, pessoal, e bora em frente, porque, cara, calma, eles estão entrando aqui. Fica com Deus. Vai lá. Você sabia que dá para fazer um osciloscópio simples com uma Roduino? Não? Então fica comigo que hoje eu vou te mostrar como. Então, pessoal, o que nós vamos precisar para fazer o nosso osciloscópio em casa? Uma telinha de LCD. Aqui eu estou utilizando essa telinha aqui que tem 1,8 polegadas. Comunicação SPI 128 pixels por 160 pixels. Essa telinha é bem bacana que nós não vamos precisar programar muito para ela. Ela já tem bibliotecas prontas, então nós só vamos utilizar elas, não vamos precisar ver como é que é a comunicação ou como é que é o datasheet dela. Tá certo? Telinha muito bacana essa aqui. Que mais? Um push button com um resistor. Aqui eu estou utilizando um resistor de 1K. Para que esse push button? A gente vai saber já já. E um microcontrolador. Aqui eu estou utilizando o Arduino. Você pode usar o Arduino normal. Tem que ter uma entrada analógica. Só isso que a gente precisa para o nosso osciloscópio, beleza? Aqui eu estou utilizando a nossa conhecida Roduino, tá? Vamos prototipar o nosso osciloscópio. Primeiramente, como você pode ver aí na tela, nós vamos ligar os pinos da nossa tela aos respectivos pinos da tabela do nosso Roduino, e ele vai ficar mais ou menos desse jeito, inclusive com o nosso push button, tá? Aqui eu já deixei meio que prototipado, os pinos já estão setados mais ou menos como tem que estar. Eu só vou fazer encaixar aqui a minha telinha. Beleza, encaixou. E vou ligar os pinos também do meu push button. Negativo no negativo, está ligado ao resistor. Vamos lá. Positivo no positivo, perninha aqui. E o meu sinal do push button aqui na perninha mais à direita do outro lado. Beleza. O meu Roduino já está programado com o sketch do osciloscópio. Então, se eu ligar ele aqui, ele vai rodar o programa do meu osciloscópio. Então, ele já está funcionando. Aqui ele está fazendo algumas leituras malucas porque nós não ligamos nada no nosso na nossa entrada analógica A0, que é a entrada das medidas.
tá bom? Como é que eu vou fazer uma medida aqui para testar isso, Matheus? Vamos utilizar um Arduino para isso. Então, pessoal, peguei aqui o meu Arduino, tá? Esse Arduino aqui, eu fiz uma programação de blink na porta digital 13. Vou mostrar aqui para vocês na a programação dele. É esse cara aqui. O que que eu fiz? Eu fiz um blink, só que um blink muito rápido. É um delay de 1 milissegundo. Vai ter um delay de 1 milissegundo, vai para high. Vai ligar e desligar a cada 1 milissegundo. É muito rápido. Vamos ligar ele aqui, o Arduino, para a gente ver se ele está blinkando mesmo. Pronto, ligou. Ué, mas não está blinkando. Não está piscando, não. Mas também é muito rápido. O nosso olho, ele não tem como ver essa velocidade. De 1 milissegundo, ligando e desligando, para a gente, nosso olho não consegue ver. Para a gente está ligado direto, certo? Ah, mas o nosso osciloscópio, ele vai conseguir ver isso. Vamos ver? Então, o que eu vou fazer? Vou pegar aqui o Arduino. Colocamos ele na porta 13, né? Vou colocar um jumper na porta 13 aqui. 8, 9, 10, 11, 12, 13. E vou ligar ele lá na nossa porta analógica 0 da Arduino, do nosso osciloscópio. Ó, ele já mudou aqui. Já começou a ler alguma coisa, mas aí tem mais uma coisa. Nós temos que ligar também o terra do nosso Arduino com o terra do nosso circuito do osciloscópio, para ele sincronizar as voltagens, certo? Sincronizar as fontes aqui. Eu vou ligar aqui o ground junto com o ground do botão, porque eles estão todos dentro do circuito. Olha lá, já sincronizou, já ficou uma linha. E para que que serve o botão? Para isso mesmo, olha. Fazer um auto setup do nosso osciloscópio. Olha lá. Tá oscilando sim o nosso pino 13. Tá ligando e desligando, ó. Esse auto liga, baixo desliga. Auto liga, baixo desliga. O nosso osciloscópio é rápido bastante para verificar um liga e desliga a cada 1 milissegundo. Muito legal. Mas e como é que é o software disso aqui? Como é que ele está fazendo essas leituras, Matheus? Ah, vamos ver isso agora. Então, pessoal, a programação aqui do nosso osciloscópio, a primeira coisa que a gente vai precisar são das bibliotecas da Adafruit para nossa tela, tá? Que é os drivers do ST7735, que é o controlador da tela, e o Adafruit GFX, que tem algumas funções para a gente desenhar na nossa tela, tá? Não fica preocupado com o código, de entender todo o código agora. O que eu vou mostrar para vocês é o conceito que eu utilizei para o algoritmo, certo? Para fazer os desenhos do nosso osciloscópio na tela, as leituras e o desenho, tá bom? Esse código eu vou deixar ele no meu GitHub, ele vai estar totalmente aberto, tá? Você pode baixar ele, modificar da forma que você quiser, estudar e tudo mais. Vou mostrar ele aqui. Como vocês sabem, eu utilizo o Visual Studio Code. Eu gosto de utilizar ele porque eu deixo o meu código mais organizado dentro da pastinha lib. Tudo que eu tenho de driver, tela, eu coloco dentro de uma pastinha. Tudo que eu tenho de driver para botão, eu deixo uma pastinha separada. Tudo que eu tenho de configuração, eu deixo em pastinhas separadas. Eu gosto de fazer assim no meu código, tá? Tá aqui o meu código. Vamos entender como é que funciona o algoritmo dele. Ah, primeiro, uma coisa importante aqui é como eu utilizei a tela. Eu utilizei ela nessa rotação aqui, porque ela tem 128 por 160, né? Então, dessa forma aqui, eu vou utilizar 160 pontos, certo? Eu vou poder
Como ele tem 160 pixels, vou poder fazer 160 leituras na minha entrada analógica e desenhar elas aqui. Cada pixel desse aqui vai ser uma leitura, certo? E como é que funciona o algoritmo? Primeiramente, o meu programa inicializa a placa, seta os pinos e declara os tipos das nossas bibliotecas. Se a gente for ver aqui no nosso setup, ele tem o board setup que eu criei. O que ele faz? Ele vai configurar os nossos pinos da nossa Arduino e inicializar as variáveis das bibliotecas. Calma, cachorro. Próximo. Inicializa a tela. Também no nosso setup, depois da inicialização da placa, setei os pinos, ele vai inicializar a tela. Vai limpar a nossa tela, mostrar uma mensagem de inicialização e vou definir algumas estruturas de dados para guardar as minhas leituras e transformar isso no desenho, tá? Localização X e Y, os dados do nosso pixel que vai aparecer aqui na nossa telinha. Então, essa parte é a parte do setup, tá certo? A próxima parte é a parte do loop. O que eu faço no loop? Faço as leituras na nossa porta analógica. Como eu tenho 160 pixels, 160 pontos, eu faço 160 leituras. Guardo essas leituras, certo? E depois escrevo na tela essas 160 leituras que eu fiz, certo? Essa é a parte do loop, ok? Ainda tem mais uma coisa que pode acontecer no meu programa, que é a interrupção pelo botão. Quando eu clico aqui no botão, olha só, quando eu aperto o botão, ó, ele limpa a tela e recalcula os limites do nível do meu sinal. Mas como assim, Matheus? O que é isso? Isso aqui é um auto setup. Por quê? A nossa entrada analógica do Arduino, ele está lendo de 0 a 5 volts. Então, o que isso quer dizer? Se eu tenho na minha entrada analógica 0 volts, quer dizer que eu tenho um sinal baixo. Se eu tenho 5 volts, eu tenho um sinal alto, certo? Então, o meu osciloscópio vai fazer essa onda, ou esse pulso quadrado aqui, certo? Baixo e alto, baixo e alto, baixo e alto. Mas vamos supor que eu não vou ler um sinal que vá até 5 volts. Vamos supor que o meu sinal esteja atenuado e ele esteja entre 3 a 3.9 volts. Como aparece aqui na imagem, olha só, isso aqui vai ficar tipo uma linha aqui na tela. Vai dar uma oscilaçãozinha, mas muito pequena, a gente não vai conseguir identificar bem, certo? Então, o botão funciona para isso. Eu pressiono o botão, ele faz uma interrupção, recalcula esses limites. Olha lá. Agora os limites são para baixo, o meu sinal, quando o meu sinal é 3 volts, ele quer dizer que ele é baixo. E quando o meu sinal é 3.9 volts, quer dizer que ele é alto. Então ele vai mostrar bonitinho aqui para mim em outro limite. É o nosso auto setup de nível de sinal. Bacana, né? Então, pessoal, agora nós vamos fazer um teste mais na prática aqui. Porque lembra que eu falei que ele tem 160 pixels aqui? E cada pixel é uma leitura do nosso, da nossa entrada analógica da Arduino? Então, aí você pode me perguntar, mas Matheus, primeiro você faz todas as leituras para depois printar na tela, para desenhar isso na tela. Por que que você não lê e já desenha? Vamos fazer isso aqui? Isso aqui é uma dica bacana. Vou modificar aqui no meu código. Opa, não é esse. É esse aqui. Vou modificar aqui no meu código, olha. Eu tenho também uma função que faz isso. Essa função aqui, ele primeiro faz todas as leituras e depois desenha. A função de cima
A função de cima não. A função de cima, ele lê o pino e já desenha esse ponto. Vou mandar para minha Roduino. Tranquilo, flechando. Sucesso. Vamos ver aqui o que vai acontecer. Olha lá. Ficou doidão. Tá doidão. Vou apertar o meu botão de auto setup aqui para ver se ele melhora. Não melhora. Por quê? Pense que agora ele está fazendo que nem o nosso olho. O nosso olho não consegue ver o LEDzinho aqui piscar na velocidade, né, de 1 a 1 milissegundo, certo? Então a gente perde informação. O nosso olho não consegue ver essa informação, então ele junta tudo e pega só uma informação. Aqui, mais ou menos, que ele está fazendo isso. Ele não tem a velocidade necessária para ver o blink acontecendo. Então, para ele, ele está pegando um monte de raio. Ó. Às vezes, ele pega um low, mas o máximo que ele está pegando é high, certo? Então, isso aqui é porque ele está perdendo informação. Porque ele faz a leitura e depois escreve, certo? E o acesso à tela leva um tempo. Não é tão rápido quanto a nossa leitura. Por isso, a gente faz primeiro as leituras, que são bem rápidas, guarda isso e depois desenha, certo? Aí ele vai levar o tempo que ele precisa para desenhar os pontos e na próxima vez, as próximas leituras, ele vai pegar 160 pontos puros, numa velocidade bem rápida, certo? Vamos modificar aqui de volta. Vou utilizar a outra função, que primeiro, olha só, vou entrar aqui nela, que ele primeiro vai fazer isso aqui, ó, vai ler os 160 leituras, ó, 160 vezes, e vai voltar lá e vai desenhar esses 160 pontos na tela, vai levar o tempo que ele precisa. Mas as 160 leituras foram 160 leituras bem rápidas que conseguem discernir o nosso blink de 1 a 1 milissegundo. Vou flechar de novo aqui. Tranquilo. Inicialização. Pronto. Esse cálculo do limite eu também faço a primeira vez que ele lê. Ele lê todos os 160 e faz um cálculo do limite entre todos os 160. Quem que é o menor e quem que é o maior. E aí calcula aqui o nosso limite inferior e superior do nosso sinal. Beleza? Se você trocar aqui o sinal que você está lendo, você pode utilizar o Auto Setup, que ele vai recalcular isso para você. Legal. Então, pessoal, eu desmontei aqui o nosso protótipo, certo? Para agilizar o vídeo. Mas, uma vez prototipado, que nem está aí na tela para você, o protótipo, o design do protótipo. Uma vez prototipado, eu fiz o seguinte. Peguei o nosso protótipo e coloquei numa plaquinha perfurada, certo? Para ficar... como se fosse um shield para o nosso, para nossa Roduino, tá certo? Então, esse protótipo que a gente fez aqui, eu transformei numa plaquinha que eu fiz o circuito aqui numa plaquinha perfurada, tá certo? As conexões da nossa tela, olha só, estão todas aqui. Aí é só eu conectar a nossa tela aqui, certo? O botão do Auto Setup já está aqui também, ligado no nosso pino digital 2. Ele já está energizando a nossa placa também, aqui nesse circuito. E está externando para a gente o GND, que é o Terra, e a entrada analógica a zero para a gente fazer as nossas leituras, tá?
Bacana. Vamos ver como é que ficou isso aqui. Eu fiz um design aqui dele, né? Um protótipo dele aqui no Fritzing. E eu vou disponibilizar também esse arquivo do Fritzing. Se você quiser fazer aí a sua plaquinha Shield para Roduino, Shield osciloscópio para Roduino, tá bom? Vou disponibilizar isso aqui totalmente open hardware aí para vocês, certo? Tá aqui as conexões que eu fiz. Essas conexões estão soldadas aqui. Bacana. Que, em suma, é o nosso protótipo, certo? Só que bem minimizado aqui nessa plaquinha. Bacana. Então, como é que funciona isso aqui? Eu vou encaixar ela aqui no nosso Roduino, tá? Encaixar ela aqui. Vou acertar os pinos aqui. Beleza. Pronto. Tá encaixada bonitinha. E vou conectar a nossa tela. Conectar a tela aqui. Pronto. Simples assim. Agora é só ligar e nós temos um osciloscópio feito em casa. Vamos ligar ela aqui para ver o que acontece? Olha lá, já inicializou e já está funcionando. Vamos fazer uma leitura aqui? Eu estou usando o cabo do Arduino na minha Roduino, então eu vou ligar aqui na protoboard o Arduino, tá? Certo? Vamos ver então se o nosso osciloscópio feito em casa está funcionando? Vou ligar aqui o GND no GND do Arduino para fazer a sincronização das fontes, certo? Para o meu sinal não ficar louco. E vou pegar o pino de sinal aqui da minha Shield e vou ligar na porta digital 13 do Arduino. Olha lá. Pronto, já está fazendo. Opa! Já está fazendo as leituras do pino digital. Ele está um pouco atenuado. Vamos apertar aqui o botão de auto setup. Olha lá. Pronto, está pegando todo o limite do meu sinal. Bacana. Fizemos um osciloscópio feito em casa com Roduino e Shield Roduino. Olha só. Bacana, Matheus, bacana. Totalmente open software e open hardware para você fazer a sua aí também na sua casa, se você quiser. Certo? Então é isso. Curtiu? Dá um like e compartilha com os amiguinhos. Até a próxima. Lembra do LED 13 que está piscando de 1 a 1 milissegundo? Então, tá aí ele na câmera super lenta. Ele está piscando mesmo, gente. Até a próxima. Audio Jungle. Audio Jungle.